Feito aqui ó, os nove espacinhos. Agora a gente continua. Ó. Fazemos duas correntinhas. Nesse primeiro pontinho, vamos fazer dois pontinhos altos, um, dois. E no próximo um pontinho alto, então aqui a gente tem que ter três pontinhos altos, ok? Duas correntinhas, pulamos esse primeiro pontinho. No outro, vamos fazer dois pontinhos altos. Um, dois, duas correntinhas, pulamos esse pontinho e vamos fazer a repetição dos três pontinhos altos. Sendo nesse primeiro pontinho dois pontinhos altos, e no outro um pontinho, duas correntinhas, pulamos um pontinho no outro, vamos fazer dois pontinhos altos. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira. Tá, façam esse processo na carreira toda. E quando vocês estiverem finalizando a carreira, vocês finalizem dessa mesma forma que a gente iniciou. Prontinho, gente. Finalizei a carreira ó, do mesmo jeitinho que a gente iniciou, tá? Com a mesma quantidade de pontos. Agora vamos para a nossa próxima carreira. Então, vamos subir aqui, ó, com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos virar o nosso trabalho, ok? E vamos fazer ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas. Ponto alto sobre ponto alto, continuem com essa repetição até alcançar nove espacinhos. Prontinho, olha, fiz os nove espacinhos. Agora vamos fazer aqui: ó, duas correntinhas e um pontinho alto. No próximo pontinho, um pontinho alto, ok? Uma correntinha no mesmo lugar, um pontinho alto. No próximo pontinho, um pontinho alto, duas correntinhas, vamos fazer aqui, ó, dois pontinhos altos, pontinho sobre pontinho. Um, dois, duas correntinhas, e vamos repetir o processo do início, ó, dois pontos altos, uma correntinha no mesmo lugar, um pontinho alto, e no próximo pontinho, um pontinho alto, duas correntinhas. E vamos fazer dois pontinhos altos, pontinho sobre pontinho. Um, dois. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Finalizem a carreira do mesmo jeitinho que a gente iniciou aqui, ok? Finalizado aqui a carreira, ó. Finalizei do mesmo jeitinho que a gente iniciou, ok? Vamos agora para a nossa próxima carreira. Então, vamos subir aqui, ó. Com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, viramos o nosso trabalho e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas: ponto alto sobre ponto alto, continuem com essa repetição até alcançar nove espacinhos, feito aqui ó, os nove espacinhos, tá vendo? Agora a gente vai continuar aqui a nossa carreira, ó. Faço duas correntinhas e aqui, ó, vou fazer três pontos altos, ó. Um, dois. Nesse segundo aqui, eu vou fazer outro ponto alto no mesmo lugar, ok? Formando assim os três pontos altos. Uma correntinha e vou. Repetir os três pontos altos novamente, ó, nesse primeiro pontinho, faço dois pontinhos altos, no próximo, um pontinho alto, formando assim os três pontos altos, duas correntinhas, entre um pontinho e outro, ó, vou fazer um ponto alto, duas correntinhas, vamos repetir o processo dos três pontos altos: um, dois, três, no mesmo lugar. Um ponto alto, ok, uma correntinha, no próximo pontinho, faço dois pontinhos altos do mesmo jeito, um, dois, e no último pontinho, um ponto alto, formando assim os três pontinhos, duas correntinhas, e entre um pontinho e outro, tá vendo? Ó, entre um pontinho alto e outro, Faço um ponto alto. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Finalizem a carreira do mesmo jeitinho que a gente iniciou aqui, ok? Finalizado aqui a carreira, ó, como vocês podem ver, tem a mesma quantidade de pontinhos que a gente fez lá no início. Então, vamos para a nossa próxima carreira. Vamos subir aqui com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Viramos o nosso trabalho e vamos fazer, ó, ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto. Continuem com essa repetição até alcançar aí nove espacinhos. Feito aqui, ó, os nove espacinhos. Agora a gente vai fazer aqui, ó, duas correntinhas. E vamos fazer três pontinhos altos: um, dois, três. Três pontinhos altos: uma correntinha nesse espacinho, um ponto alto, uma correntinha. Vamos fazer novamente três pontinhos altos: um, dois, três aí que ficou uma perninha. Sempre quando a gente tá trabalhando com duas linhas, a gente tem que ter cuidado para não deixar nenhuma perninha para trás. Olha, fica dessa forma, duas correntinhas, e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas, vamos fazer três pontos altos: um, dois, três, três pontinhos altos, uma correntinha nesse espacinho fazemos um pontinho alto uma correntinha novamente vamos fazer três pontinhos altos um dois três duas correntinhas e vamos fazer ponto alto sobre ponto alto então pessoal essa é a repetição da carreira tá prestem atenção para vocês finalizarem a carreira do mesmo jeito que a gente iniciou aqui com a mesma quantidade de pontos. Finalizada aqui a carreira ó, do mesmo jeitinho que a gente iniciou, vamos para a nossa próxima carreira. Vamos subir aqui ó com cinco correntinhas do mesmo jeitinho, uma duas, três, quatro, cinco, viramos o nosso trabalho e vamos fazer aqui ó, Ponto alto sobre ponto alto, ok. Duas correntinhas novamente. Ponto alto sobre ponto alto. Vocês vão continuar com essa repetição até fazer nove espacinhos. Feito aqui, ó. Os nove espacinhos, vamos continuar aqui, ó. Fazemos uma correntinha e vamos fazer aqui, ó. Quatro pontos altos, tá? Um, dois, nesse terceiro, vamos fazer dois pontinhos no mesmo lugar, formando assim, quatro pontinhos altos. Uma correntinha e fazemos ponto alto sobre ponto alto. Uma correntinha, vamos repetir os quatro pontinhos altos, sendo nesse primeiro, dois pontinhos altos. E, os, e o restante, vamos fazer pontinho sobre pontinho, ok? Formando assim os quatro pontos altos, uma correntinha, pulamos esse pontinho e já vamos aqui, ó, nos três pontinhos altos para fazer os nossos quatro pontos altos. Dois, nesse terceiro, fazemos dois pontinhos altos, formando os quatro pontos altos, uma correntinha, ponto alto. Sobre ponto alto, uma correntinha. Vamos fazer os nossos quatro pontos altos novamente, ó. Sendo dois pontinhos nesse primeiro e o restante, pontinho sobre pontinho. Três, quatro. Então, assim, fiz os quatro pontos altos, ok? Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? façam esse processo na carreira toda e finalizem a carreira do mesmo jeitinho que a gente iniciou aqui. Finalizado aqui a carreira, ó, finalizei com a mesma quantidade de pontos que a gente iniciou. Vamos então para nossa próxima carreira. Vamos subir aqui com cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Viramos o nosso trabalho e vamos fazer, ó. Ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Continuem com essa repetição até vocês fazerem é, nove espacinhos. Prontinho, olha, fiz os nove pontinhos, tá? Os nove espacinhos, olha só. Agora vamos continuar aqui. Agora vamos fazer duas correntinhas. E agora, ó, pulamos um, dois. No terceiro pontinho, fazemos um ponto alto. Duas correntinhas. Nesse pontinho do meio, fazemos um ponto alto. Duas correntinhas. Pulamos um pontinho no outro, um ponto alto. Duas correntinhas. No espacinho, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulamos dois pontinhos no outro, um ponto alto duas correntinhas. Vamos aqui, ó, nesse pontinho do meio, fazemos um ponto alto. Duas correntinhas, pulamos um pontinho no outro, um ponto alto. Duas correntinhas no espacinho, fazemos um ponto alto. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda e finalizem a carreira ó, do mesmo jeitinho que a gente iniciou, ok? Prestem bastante atenção nisso. Prontinho, gente, olha, finalizei a carreira do mesmo jeitinho que a gente iniciou. Então vamos para nossa próxima carreira. Vamos subir aqui com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Viramos o nosso trabalho, ok? E vamos fazer aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto sobre ponto alto, ok? Fica dessa forma. Continuem com essa repetição até completar sete espacinhos. Feito aqui, ó, os sete espacinhos, como vocês podem ver, vamos continuar aqui o nosso trabalho. Uma correntinha, vamos pular esse primeiro pontinho. Nesse outro pontinho alto, vamos fazer dois pontinhos altos, ok? Olha, vai ficar dessa forma: uma correntinha, e no próximo pontinho, um ponto alto, uma correntinha, no próximo pontinho, um ponto alto, uma correntinha, no próximo pontinho, um ponto alto, uma correntinha. No próximo pontinho, vamos fazer dois pontinhos altos. Um, dois, uma correntinha. No próximo pontinho, um pontinho alto, uma correntinha e um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. No próximo pontinho, vamos fazer dois pontos altos. Um, dois. Então, pessoal, olha essa. É a repetição da carreira, façam esse processo na carreira toda e finalizem a carreira aqui, ó, do mesmo jeitinho que a gente iniciou, sem mudar nada. Finalizado a carreira, ó, do mesmo jeito que a gente iniciou, vamos para a nossa próxima carreira. Subimos com uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, viramos o nosso trabalho e vamos fazer aqui, ó. Ponto alto sobre ponto alto, duas correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Continuem até completar seis espacinhos. Feito aqui, ó, os seis espacinhos. Vamos fazer agora duas correntinhas e vamos fazer aqui, ó. Pulamos esse pontinho alto, tá vendo? Nos dois pontinhos, vamos fazer três pontinhos altos. Então, nesse primeiro pontinho, fazemos dois pontinhos altos: um, dois. E no próximo pontinho, um pontinho alto, formando assim os três pontos altos que a gente precisa, ok? Duas correntinhas. Pulamos um pontinho no outro, fazemos dois pontinhos altos: um. Um peraí, que pegou a perninha, dois duas correntinhas, pulamos esse pontinho no outro, vamos fazer os três pontos altos, sendo dois pontinhos no primeiro pontinho alto e no outro um pontinho, duas correntinhas, pulamos um pontinho no outro, vamos fazer dois pontinhos altos. Um, dois, então, pessoal. Essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda, finalizem a carreira do mesmo jeito que a gente iniciou. E como vocês podem observar, ó, essa carreira aqui que a gente tá fazendo é essa segunda carreira aqui, ó, que a gente começou o processo. Aliás, é a terceira é a terceira carreira, perdão, tá? Porque a primeira carreira aqui, ó, foi a de telinha, ok? Então, olha só, que foi a primeira carreira, segunda, a terceira, tá vendo? Essa carreira aqui, vocês podem observar, ó, um, dois, três, quatro, cinco, é os seis espacinhos, e aí a gente faz duas correntinhas e já faz os três pontos altos é essa repetição, tá? Então a partir de agora eu não preciso estar tá fazendo com vocês, porque é repetição a partir de agora. Então agora, quando vocês terminarem essa carreira, tá? Que é a carreira que nós estamos fazendo lá em cima, é essa carreira, como vocês podem observar. Terminada essa carreira, vocês vão fazer a próxima, a próxima, a próxima, a próxima, a próxima, a próxima e assim por diante. Tá? então não tem a necessidade de eu estar fazendo com vocês, porque vocês vão repetir a partir daqui, ó, dessa carreira, que é o que a gente tá fazendo agora. Então a partir de agora é só repetição. É repetir o que já foi feito, OK? Mostrar de longe assim, ó, que aí fica mais fácil para vocês verem, né, terem ideia do desenho, verem direitinho. Então é aqui, ó, essa carreira é a que a gente tá fazendo aqui, OK? Então aí vocês vão continuar com essa repetição até vocês alcançarem aí o tamanho que vocês querem a peça, o comprimento total ali das costas. Deixa eu distanciar mais um pouco a câmera aqui.